Olá pessoal, tudo bem? Quem fala aqui é Mario Manuel do canal MMN Things BR, de volta com mais um gameplay do game Super Mario 3D World. Lembrando que no último vídeo, né, a gente teve que jogar com o Toad, então posso voltar a jogar com o Mario, já que essa fase não requer um personagem específico para a gente conseguir os nossos itens. Então no último vídeo a gente fez a fase 3, né, a Backstreet Bustler, e com isso a gente pode ir para a fase 4, só que ela tá protegida porque tem o Charging Chuck Blockage is back. Exatamente, esses monstros aqui, os Chuck voltaram, só que agora em mais quantidade, né? Então, aqui o segredo é correr, ataca um a um. Não precisa pressa. E pega conquista Green Star. Tranquilidade. Um de cada vez. Corre, porque eles são muito velozes. E pega Green Star. Esses estágios estão aí em todos os mundos do Mario. Que eles servem tipo de bloqueio, né? Para liberar o acesso às outras fases. Então, como ele é muito curto, eu resolvi não fazer um vídeo específico somente para ele. Aí depois que você derrota ele, ele fica ali de ladinho, né? E abre o acesso a Phase 4, né? Com isso, a gente pode vir aqui pra Phase 4, a Sprawling Savannah ou Grande Savannah. Então, sem mais delongas, Phase 4. Os inimigos aí na tela, né, da Phase 4. Pra gente conhecer sempre, sempre mais e nos tornarmos especialistas em Super Mario. Vamos adiantar aqui, né? Observar o tempo, né? Essa fase é uma fase que requer agilidade e rapidez, né? Pegar aqui um Super Bell Reserva, não perder muito tempo. Claro, né? A gente tem que explorar o cenário, mas eu já tô adiantando que é uma fase que você precisa andar bem rápido, né? Não perder tempo. Vamos passar por essa primeira parte. Aqui tem a primeira Green Star nessa parede, né? Então, vocês já sabem que vocês vão ter que usar o Cat Mario, né? Pra poder pegar essa primeira Green Star. Aqui tem os Fuzzies. Espera eles passarem e adianta o lado. Temos aqui as Ant Trooper, né? As formigas, né? Velhas conhecidas da gente das fases anteriores. Cuidado, espera girar, né? Não precisa ter pressa. Tem que ser rápido, mas não precisa tanta pressa também, né? Aqui a gente chega nessa área, né? Que talvez venha o nome da fase aí, né? Grande Savana, por isso. Você vê que é uma área bem grande. Vamos pegar esse tempo aqui. Tem que pegar esse coelhão. Venha, coelhão! Não fuja de mim, seu maldito! Ah. Uma dica pra pegar esse coelho é... Espera ele correr, corre na diagonal dele. E rapidamente você... Você inverte a direção, né? Você dá pra pegar ele mais fácil. Ela tem que ser bem rápido, senão ele muda e você tem que voltar a seguir ele rapidamente de novo. Ali os coelhos, né? Tem 5 coelhos. O seu objetivo é aquele que tá brilhando de verde. Esquece os outros. Vai correndo atrás dele, entendeu? Sem parar. Como eu disse, na diagonal... Eita, perdi o passo. De novo, de novo. Persegue, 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 persegue. Diagonal e pega a... Second Green Star. Não vamos perder tempo. Lembra o que eu disse? Tem que ser rápido. Aqui o Coin Coffer, né? Escondidinho aqui, né? Não vou perder muito tempo com ele também. Vou pegar um tempo aqui. Porque essa fase precisa de tempo, né? Vamos ver se tem mais tempo. Acho que não tem mais tempo. Não vou perder muito tempo. Tô falando de tempo, tô percorrendo aqui tudo, né? Travei. Se você quiser andar um pouco mais rápido, você pega isso aqui, ó. Você já vai parar lá na frente, né? Um truque chato dessa fase, que a gente tem bastante atenção, onde tem esses troopers, esses anti-troopers aqui, a gente tem que seguir eles até onde eles estão entrando, que é esse buraco aqui, né? E aqui tem uma box e você vai pegar os stamps nas costas. Não tem problema que eu tô com o Super Bell Reserva. Na costa da Big Anti-Trooper, essa formiga gigante. Então você pega aqui o Stamps e volta pra fase, né, pessoal? Vamos ver aqui, vamos adiantar.
Vamos pegar aqui mais um tempo, né? Tempo é sempre dinheiro aqui em Super Mario. Depois disso a gente pode subir. Espera ali pra pegar a estrela, né? A Star Power. Com isso a gente pode até destruir os fuzzes mais rapidamente, o que vai ajudar a gente, né? Chegando aqui quase no final, pessoal. Tá vendo? Ainda temos tempo de sobra, mas porque a gente foi bem rápido. Então, com cuidado, que essa plataforma fica girando. Tem que pegar, tem que ser bem rápido, entendeu? Pra pegar todas as estrelas. Não tem problema. A gente já tá no, praticamente no fim. Pega aqui a Green Star. Vem pra cá. Espera um momento propício pra você acelerar. Espera girar mais uma vez a plataforma. Agora você acelerou. Pega o topo. E com isso a gente consegue a bandeira dourada do Mario. Então, bem tranquilo, né? Uma fase que você tem que ter noção do que você tá fazendo. Espero que vocês tenham gostado, hein? Chegou mais o fim de um vídeo aí do Super Mario 3D World. Então, se inscrevam no nosso canal. Dê um like aí no vídeo. Siga a gente nas redes sociais, no Twitter, Instagram, etc. Lembrando que lá já tem material sobre várias outras coisas. Várias séries, vários jogos. Enfim, tem muita coisa lá que a gente tá botando. Então, temos contribuições aí também dos amigos, que tá ajudando bastante. Então espero que vocês visitem também, que vocês vão gostar. Então, como eu sempre digo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, galera!